A Polícia Militar apreendeu droga e diversos materiais em uma mini-refinaria na estrada Vicinal, Fazenda Vermelha, zona rural de Outeiro, em Cardoso, Moreira. Vamos acompanhar. Foram apreendidos mais de 32 quilos de cocaína, nove bacias, uma prensa, três baldes, 29 colheres de metal, 12 rolos de fita adesiva e 15 de papel alumínio, dois liquidificadores, uma balança de precisão, dois litros de éter, um binóculo, seis peneiras. Quatro sacos de ácido bórico e 92 sacos de pó de gesso. A polícia chegou até a mini refinaria na estrada vicinal Fazenda Vermelha, depois de receber informações sobre o tráfico de drogas no distrito de Oteiro. No local não havia ninguém, mas o prejuízo para o tráfico foi de aproximadamente 700 mil reais. Todo o material foi encaminhado para a 148DP, Delegacia de Talva, onde o caso está registrado. Até o momento, ninguém foi preso.